Huang Qiushuang of China, lovely in purple. This is not her floor music. Do over. Exatamente. The right floor music, let's hope. Vamos ver se a música não era essa. Involuntariamente aumentaram o grau de dificuldade da apresentação. Exatamente. Aí ela mostrando alguma descontração e mais uma vez abortando a apresentação. Tá difícil ali para, digamos, o DJ do Centro Esportivo de Zibo se acertar. Tá difícil mesmo. Né, comissão técnica chinesa. Sorry, a China só tem uma representante no só. E com certeza é problema da organização, né? Porque os técnicos já são mais do que experientes para. Ai, meu Deus, não é ainda. Ela tá quase chorando. Ai, tadinha, vai esfriar a ginasta.